Fala pessoal, beleza? Primeiramente, um abraço especial a todos vocês. Para quem não me conhece, chegando agora, meu nome é Francisco. Sejam todos bem-vindos ao canal Cães Brasil. Comenta aqui embaixo de onde você é, da onde que você está assistindo, né? E hoje eu estou passando aqui para falar com vocês sobre o cachorro que a gente pegou ontem na madrugada. Então, era pra tentar pegar mais cedo, mas não deu pra me pegar mais cedo. E depois eu fui mais cedo, mas não achei. Aí apareceu o pessoal entrando em contato comigo, falando que tava no lugar, falando que tava em outro. Eu falava, manda vídeo, manda foto, me ver realmente ali não tá. Mas por incrível que pareça, ninguém filmou e ninguém tirou foto. Então eu fui na coragem, né? Deve que tá. Então chegava nos lugares e infelizmente não tava, porque o cachorro vai sair andando, ele vai pra um lado e vai pro outro, não achava, né? E eu peguei, até fui lá com o carro, rodei, não achei. Até chamei o menino pra ir junto lá também. A gente não conseguiu achar o cachorro. Até que a gente rodou, eu rodei bastante ali. E acabei, né, tendo aí, depois que eu voltei pra casa, tive a notícia que eu tava lá perto das barraquinhas aqui na Avenida JK. Fui lá e também não tava. Aí eu falei, eu já tô na rua daqui, eu não vou voltar pra casa. Eu vou até seguindo mais ou menos onde o cachorro deve estar, né? Porque é uma rota, né, gente? É uma rota. Se o cachorro desce ali, não tem saída, ele vai subir. Chegou ali na frente ali mais ou menos, ou ele volta, ou ele sobe, ou ele vai. Então eu segui o fluxo que foi a avenida mesmo, né? Então fui seguindo até encontrei lá na rodoviária. Então peguei o cachorro, mas pra pegar o cachorro não foi simplesmente chegar lá, vem cá. E pôr na caixa, não. Eu tava sozinho. Se eu tivesse entrado na caixa, quem é que ia me ajudar a levantar aquela caixa, né? Tem que passar a viatura da polícia lá, mas será que eles iam me ajudar? Não sei, talvez iria, né? Não sei. Outras pessoas, não tinha ninguém lá, então era só eu e o cachorro. Aí eu chamei ele, veio pulando em mim e tal, daquele jeito. Não sei se é porque que lá na rua eu fiz carinho nele, né? Lá na rua, e ele talvez lembrou de mim. Meio veio como se ia, né, me conhecesse assim e tal, como se fosse dono do cachorro. Então, na hora de pôr na caixa, eu não quis entrar. Aí eu fiz o quê? Eu joguei um pãozinho e tal. Ia colocar uma ração também pra comer lá, mas deixei quieto o negócio. Ah, a situação da ração. Então ele entrou um pouco, até. Teve uma hora lá que eu até pus a mão meio que na bunda dele, empurrei ele um pouco assim, pra ele tá entrando na caixa. Mas aí ele voltou pra trás. E não dava ali pra mim sozinho fazer, porque que a caixa tem rodinha, entendeu? E tá, a caixa corre. Então alguém tem que segurar a caixa. E não tinha ninguém pra segurar a caixa. Eu te escorei um pouco na quina assim, né? Lá da rodoviária, pra poder ter um maior apoio. Só que aí ele ficou meio arisco um pouco com esse negócio de caixa. Aí eu falei, ele não vai entrar. E se ele correr, ninguém pega mais, né? Como é que vai pegar? Não dá. E eu tava ali, então tu tinha que ir na calma, né? Às vezes tem gente que acha até que a gente é medroso para poder pegar no cachorro, para mexer. Não é assim, gente. Não é assim a situação. Quando a gente tá sozinho para mexer com um animal de grande porte que a gente não sabe, tem que tomar cuidado. A gente tem que ter medo, mas não ao ponto de ser medroso. Você tá entendendo? Porque o que que acontece? Quando você chega ali para pegar um animal que não tem medo, por exemplo, o cara vai chegar ali. E já vai tentar colocar uma coleira, vai tentar colocar uma guia, vai tentar arrastar o cachorro, mesmo que o cachorro não quer, porque o cara não tem medo. Lindo. Super-homem. Aí o cachorro vai lá e avança no pescoço dele. Um cachorro daquele tamanho, sozinho ali, ele vai fazer o quê? Ah, mas o cachorro parecia que era manso. Ué, parecer não quer dizer que é. Tem gente que parece que é ruim. Mas é bom. Tem gente que parece que é bom, mas é ruim. Parecer não quer dizer que é. Então a gente tem que ter prudência, a gente tem que saber onde pisa. E a gente que mexe com cachorro há bastante tempo, a gente já entende em relação a isso. Você não pode chegar num cachorro sem coleira, sem guia, sem nada, e já ir manuseando ele da forma que aparentemente ele pode ser manuseado. Não. Porque a partir do momento que você pega um cachorro daqui, você força ele entrar numa caixa, empurrando ele com a mão. Ele já vai ficar agitado. E sabe o motivo que esse cachorro tá na rua? Você sabe o motivo se esse cachorro possivelmente ele mordeu alguém? Se possivelmente ele foi abandonado realmente? Por que que foi abandonado? Por que com o olho dele tá machucado? O que que aconteceu com esse cachorro? Então a gente não sabe a história por trás.
A gente não sabe realmente como que é o comportamento do animal. Aparentemente ele é dócil, sim. Mas na prática, no manejo, ele realmente é 100% dócil? Aí eu não sei. Então a gente tem que ter noção o que que a gente está fazendo. A gente tem que fazer algo visando a nossa segurança e a segurança do animal também. E se o plano não der certo, eu vou mudar o plano. Ligando aqui. Vocês já repararam? É só eu ir gravar, alguém me liga. E meu telefone tá no não perturbe e tá chamando. Vocês sabem me explicar o porquê disso, gente? E eu não sei. Não sei. Alguém me explica o porquê que o telefone mesmo no silencioso ainda tá chamando. Não chamava antes, depois começou a chamar. Não sei se é porque eu instalei dois WhatsApp. Mas quando eu coloco não perturbe, tem que ser não perturbe geral, né? Então não perturbe é no celular, não especificadamente no aplicativo de WhatsApp. Então voltando aqui, eu tava falando, quando a gente vai pegar um cachorro na rua, a gente tem que tomar muito cuidado, quem não sabe a procedência do animal. A gente não sabe muitas vezes se colocar ele dentro de um carro, ele tem um trauma, né? Pode colocar ele dentro de um carro, pode remeter ele no passado, na onde que ele tem algum trauma, e ele pode avançar na gente. Ele tá solto. A gente tá olhando pra frente, um cachorro daquele tamanho, com a boca aqui perto do ouvido da gente, a gente escutando ele respirando. Perto do ouvido, a gente não sabe se vai pular ou se não vai, entendeu? Então a gente tem que ficar ligado em relação a isso. Além também que tem cães que pode ter certas doenças, que se te morder, eu mesmo já fui mordido e eu não quero tomar mais aquelas vacinas de novo não, aquele trem dói pra caramba. Quem já foi mordido pro cachorro aí e tomou as vacinas sabe como que é a situação, né? Então não é fácil não. Então a gente tem que ter noção do que tá fazendo. Né? A gente tem que ter medo, não chegando ao ponto de ser uma pessoa realmente medrosa. E a gente tem que ter coragem, não ao ponto de fazer coisas bizarras que pode levar até a morte da pessoa. A mesma coisa, moto. Quando você vai pilotar uma moto pela primeira vez, muitas pessoas têm um certo medo. Mas não quer dizer que ele é medroso. Ele tem medo de cair, tem medo de machucar. Mas não quer dizer que ele é medroso. Que vai subir na moto, vai ficar tremendo, já vai se mijar todo, que é medroso. Não, tem medo, mas não é medroso, ok? E tem que ter medo? No meu ver, tem sim. Senão o cara rapidinho ali perde o medo, já era, fi. Em cima de uma moto sem medo, nem, vai embora, fi. Vai embora, corta pela esquerda, corta pela direita, chama no grau, faz tudo. Uma hora dá morte, uma hora dá ruim, entendeu? Então, é aquele negócio, enquanto a pessoa tem medo, ele consegue se controlar. Quando a pessoa perde o medo, aí ele acha que voa. Tem que tomar cuidado, beleza? Deu para entender meu ponto de vista em relação ao medo e ao medroso? Então, beleza, então. Outra coisa importante em relação a esse cachorro. Vocês viram que eu coloquei ele dentro do carro, o cachorro se comportou. Oxe, o cachorro se comportou. O cachorro, ele agiu dentro do carro de uma forma que eu não estava esperando. Para mim foi inesperado. O cachorro no pescoço dele não tem marca de coleira. E nem de coleirinha também. Esse cão, pelo visto, era um cão que vivia solto. Se ele se comportou bem dentro do carro, e quando eu fazia curva pra lá, pra cá, o cachorro, ele se posicionava assim, ó. Ó, sentou, ele sentou no meio pra poder ter visão, entendeu? E quando eu virava, ele se posicionava pra não cair. O cachorro, quando ele não tem costume andar de carro, ele cai, gente. A hora que faz uma curva, ele desequilibra. O cachorro, cara, ele equilibrava ali. Tá doido, é tanto que depois ele pegou, foi deitou e ficou de boa. Ou seja, ele agiu da forma que cachorro que sabe, já anda de carro, age. Ou seja, esse cachorro realmente é um cachorro que, pelo visto, ele tinha uma vida pet. Se ele fosse um cachorro que era criado passando por manejão, ele ia estar pelo menos com a coleira no pescoço. Vocês não acham? Um cachorro desse tamanho ia estar sem coleira? Moço, esse cachorro nada, esse cachorro tá magro e acredito que esse cachorro tenha uns 50 quilos. Só pra vocês terem noção, acho que ele tem uns 50 quilos e ele tá magro. Esse cachorro ia pegar um porte mesmo, eu acho que esse cachorro ia chegar uns 70 quilos. Só pra vocês terem noção, não tô exagerando. Qualquer um que viu esse cachorro lá pessoalmente, que viu a grossura que é o cachorro, sabe o que eu tô falando. É que às vezes nos vídeos não aparece muito, mas o cachorro é de grande porte mesmo.
Ou seja, pelo visto é um cachorro de grande porte e é pet. Pelo visto ele não passou por manejo de adestramento, não tem nada, gente. Adestramento, pelo visto, não tem nada, nada, nada. Eu fui ali no lote ontem, a bateria tava acabando, aí eu até fiz alguns procedimentos com ele, não deixei ele comer na minha mão ainda, que eu não sei como que é a situação do cachorro. Tô testando ele ainda. Porque tem cachorro que, mesmo sendo manso, você não pode deixar ele comer na sua mão. Um cachorro grande, poxa, tem vezes que ele vai comer na mão, ele não sabe. Não é que ele é mau, não é que ele é um cachorro agressivo, ele não sabe. Às vezes ele viu alguma coisa de comer, vai morder, não tem noção, vai, ó, creu, prega o dente na sua mão. Então tem que ter noção, entendeu? Tem que ter noção. Aí que entra a questão aí da coragem, né? Da coragem de mexer com a coisa. Você não pode abusar também, não. Você tem que ir testando o animal, ver a forma que o animal come, ver como que ele se aproxima de sua mão, se ela avança para poder morder o que você tá dando ele, a ração, o petisco, o que for, entendeu? Tudo isso tem que prestar muita atenção, tá certo? E uma coisa muito interessante em relação a isso daí é o seguinte, porque tem cachorro que às vezes o tutor, quando vai dar alguma coisa pro cachorro, não deixa comer na mão. Passou a vida jogando para o animal, ou então põe assim no alto e o animal, na hora que avança, ia tirar a mão. Porque a pessoa solta, né? Tem gente que levanta assim pro cachorro morder, né? Aí ele solta. O que que acontece futuramente se uma pessoa for lá colocar um pedaço de carne, colocar um pedaço de pão num cachorro que é criado assim, leva pro cachorro morder? O que que tá na cabeça do cachorro já imprimido? Ele vai tirar a mão. Por causa que o tutor fazia isso. Ele levantava, era que ele bocava, né? Que ele ia bocar assim, ó, tirava a mão, aí bocava. Então se você pôr na mão e o cachorro não tem controle, ele pode avançar de uma vez. Porque na cabeça dele já acha que vai tirar a mão. Entendeu? Então tu tem que ir testando, gente. Tem que ir testando. Cachorro não é brinquedo. Você pode brincar com cachorro, mas cachorro não é brinquedo. E quando se trata de um cachorro de grande porte, você tem que tomar muito cuidado, filho. Mas muito cuidado mesmo. Você não sabe se esse cachorro tem um trauma em relação coleira. Você não sabe se o cachorro realmente ele foi criado um período em corrente. Ou então ele fugiu de algum lugar. A gente não sabe nada em relação a esse cachorro. Esse cachorro ainda é uma caixinha de surpresa. A gente não sabe se ele tem dono. A gente não sabe se ele foi realmente abandonado. A gente não sabe nada em relação a esse cachorro. Porém, o cachorro tá aí vagando na rua, pelo visto, já tem dias. Eu até pensei que poderia ser de alguém lá das barraquinhas. Fui lá. Praticamente não tem mais ninguém de barraquinha. E o cachorro ainda tá na rua vagando. Ou seja, pelo visto não era de ninguém de barraquinha, não. Pelo visto o cachorro, tudo indica. O que vocês acham aí? Comenta aí. Vocês acham que esse cachorro foi abandonado? Vocês acham que esse cachorro fugiu de algum lugar? E se um cachorro desse fugiu, por que o dono não tá atrás? Por que eu não vi no Facebook, eu não vi no Instagram, eu não vi no status de ninguém, alguém procurando esse cachorro? Teve um outro cachorrinho, né, que o Wagner, lá da farmácia, né, ele até mandou pra me divulgar, que eu mostrei no vídeo passado. Aquele cachorrinho tá desaparecido, gente. Quem achar, entra em contato com ele, que vai ser gratificado, né, até colocou lá que vai pagar uma gratificação, né. Então, aqui a cidade é pequena. E quem gosta de cachorro, quando some, faz dessa forma, gente. Procura divulgar que vai achar, né? Agora, no caso desse cachorro desse tamanho, tá doido? Você pode estar numa esquina, você vê o cachorro passando lá na avenida. Numa esquina, na outra, você vê esse cachorro, que esse cachorro é grande, muita gente viu. Tava na festa lá, todo mundo viu o cachorro. E cadê o dono? Né? E aí que entra esse outro lado que eu tô falando. O cachorro não tem marca de coleira. Porque quando o cachorro é de grande porte, assim, muitas vezes, fica muito tempo na coleira, na corrente, né? Porque cachorro de grande porte, assim, não pode ficar solto em qualquer lugar, entendeu? Mas se esse cachorro, ele não tem marca de coleira, então possivelmente esse cachorro não vivia em coleira, com corrente. Ele não tem nada de identificação. Não é um cão que é castrado. Então, pelo visto, não é. Mas, caramba... Como que um cachorro desse tamanho fica na rua? Então, é uma coisa absurda. Porque o cachorro tem todos, como se diz, as características de um cão que é pet. Até agora, tem. O cachorro se comportou bem no carro.
O cachorro não foi agressivo com ninguém na rua andando pra lá e pra cá, que eu vi, não. Que com certeza, se tivesse sido com agressividade com alguém lá, pode ter certeza que o tanto de polícia que tinha ali na festa, né, com arma e tudo. Um cachorro desse ataca alguém, o que, que é a reação das pessoas? Eu não vi ninguém lá com um cambão, eu vi ninguém lá com nada pra conduzir, pra conter um animal de grande porte, um cachorro. O que, que ia acontecer com um cachorro desse tivesse atacado alguém? O destino, vocês já sabem o que, que iria acontecer. Mas o cachorro não fez isso. Ele ficou, foi de boa com todo mundo, o pessoal passando a mão na cabeça. Eu vi lá, a gente brincou com o cachorro. Tranquilaço, sem problema nenhum. Eu até achei uns dois lá que era ter dono do cachorro, mas não era. Não era dono, né? Então, eu fui lá, busquei esse cachorro. O cachorro veio de boa. Fiquei meio cismado. Fiquei. É óbvio que eu fiquei. E eu tenho que ficar cismado. Eu tenho. Eu não posso ficar facilitando, não. É a mesma coisa que pra casa mesmo veio dois Rottweiler. Dois não, três, né? Veio dois por vez. Um, eu já identifiquei como que o cão era. O manejo dele foi de uma forma. Que foi o Scott, né? O idoso, o cachorrão velho, o Rottweiler velho. A postura do animal, a forma de mexer com o animal, o jeito dele olhar, tudo ali, né? Eu consegui ali traçar o perfil do cachorro. Ficou aqui solto, né? Ficava andando pra lá, pra cá, eu ia lá, fazia vídeo com o cachorro, pegava no cachorro. Tranquilo. Era Scott, que era o velhão, e Blade foi o que chegou, né? Primeiro chegou o Scott, depois chegou o Blade. E tinha a outra também, esqueci o nome, não sei se era a Mora, que chama, esqueci o nome da Rottweiler menor. Aí, o que que acontece? Esse cachorro, o Blade, ele já tinha característica de cão que você não pode, né, confiar 100%. Então eu fiz o manejo adequado com ele. Várias vezes ali eu fui brincar com ele um pouco, até pegava nele um pouquinho. Ele deixava e tal, assim, e vapo! Era assim. Nem percebia direito, a bocada comia. Não rosnava, assim, pra latir, espumando boca, não. Ele tava brincando de boa. Pop. Os dentes chegavam assim, ó. Pop. Ou seja, você tá ali vacilando, sua mão tá perto. Já era, filho. Pega seu braço, já era. Você sozinho dentro de casa, com um cachorro daquilo grudado no seu braço. Falar que isso é a verdade, que faz um estrago. Então a gente tem que saber fazer o manejo de forma adequada. Então um foi feito o manejo de uma forma. O outro foi feito o manejo de outra forma. Veio a outra Rottweiler, passou por outro manejo também. Então, o manejo é de acordo com o cão. Esse daí chegou prendendo em corrente, coleira, esse tipo de coisa? Não. Cheguei, soltei lá no fundo, fui lá no fundo com ele solto e tal, peguei nele aqui dentro. Mas tudo tem limite. Inclusive mesmo depois eu vou ter que ver como que eu vou colocar uma coleira nele. Que eu vou ter que fazer manejo com o cachorro. Eu vou ter que limitar ele algumas vezes. Eu vou ter que analisar o cachorro para ver como que esse cachorro é realmente. E tentar descobrir o que que aconteceu, por que que esse cachorro tá na rua e de quem que ele é. A gente vai ter que correr atrás em relação a isso. Porque o cachorro, ele é tão lerdão que ele atravessa a rua sem olhar. Não sabe andar na rua. Não sabe. Então muitas vezes tá aqui andando, aqui entra na rua, vê um caminhão de lá pra cá. Você acha que um cachorro desse tamanho, um carro pequeno, uma moto, gente, se bater num cachorro desse, é a mesma coisa, tá doido bater num bezerro. Exagerei um pouco, né? Mas mais ou menos é isso aí, que o bicho é grandão. Então o cachorro de grande porte entrar na frente de uma moto pode até, infelizmente, causar uma tragédia. O motoqueiro pode até morrer, né? O motociclista pode até morrer. E o cachorro também pode morrer, ou até mesmo ficar com fraturas bem complicadas. Entendeu? Então resolvi dar um jeitinho para pegar mesmo que eu coloquei dentro do carro. Mesmo que tem gente aí que critica em relação à questão do carro, né? Tem gente que critica em relação à questão de ração. É muita coisinha, né, gente? O que que eu faço? Eu coloco tudo nas mãos de Deus. E faço o que tem que ser feito. O cachorro tava na rua, ninguém pegou. Eu esperei para ver se alguém ia pegar. E no final das contas, ninguém pegou, não. Então eu fui lá e fiz o que tinha que ser feito. Pronto, isso daí que é bom, cara. Fazer o que tem que ser feito. Porque falar, até papagaio fala. Mas fazer, aí é outros 500. Nem todo mundo faz. Entendeu?
E aí, fui lá, trouxe o cachorro pra cá, a gente agora tá aí avaliando, analisando o animal, pra gente ver como que realmente vai ser o comportamento desse cão, né? E esse cão, gente, tem mais uma novidade em relação a ele. Eu ainda tô com sono, é que eu cheguei aqui, foi de madrugada, mexendo com esse cachorro na rua. É, editei o videozinho lá rapidinho, soltei na madrugada mesmo. Obrigado a todos vocês que assistiram. Quem puder, assiste de novo os outros aí. Pode assistir 2, 3, 4 vezes. Assiste aí pra poder estar ajudando o canal, né? E tem uma coisa muito interessante que aconteceu. Esse cachorro, além desse cachorro aparentemente ser um cão pet, também tem que tomar cuidado com o cachorro pet, viu, gente? Você sabe muito bem, depois vocês dão umas pesquisadas, vocês vão ver. Tem cachorro pet que às vezes dá problema. Tô falando que esse aqui dá problema? Não sei. Tô conhecendo o cachorro agora. Eu não sei, mas aparentemente não. Porém, tem cão pet que tem que ter controle. Inclusive, mesmo aqui pra casa, já veio 2 cães pet, né? Pets, um tempo atrás, que era do padre. Né? Eu lembro que o nome era, parece que era Chocolate, eu acho. O nome, eu acho. Era Chocolate? Ixi, não lembro direito. Mas eram 2 cães lindos, lindos. Tem vídeo deles aqui no canal. E o que que acontece? Uma era mais de boa e o macho era de boa. Se vacilasse, ele poderia morder a gente. Entendeu? Então, tipo assim, o cachorro era pet, tá uma brincadeira dele ali. De uma hora pra outra, eu queria morder. Aí depois que eu fui saber lá, que tinha hora lá que realmente queria morder. Mas eu não sabia disso não, ué. Eu fiquei sabendo na prática. Olha só como é que é a situação, né? Então tem cão pet que morde, infelizmente. Tem cão pet que ele brinca tanto que ele acaba mordendo de tanta felicidade. Ele quer segurar a roupa, ele quer segurar, né, a pessoa e tal, e a pessoa vai pra lá, vai pra cá, e ele quer segurar, mas o cachorro segura com o quê? É com a patinha que ele segura? É, não, ele segura com a boca. Então ela acaba mordendo sem querer. A mesma coisa aqui em casa, miúcha é assim. Miúcha é de jeito. Você brinca com ela, corre pra cá, corre pra lá e tal. Depois ela tira o foco do brinquedo e quer segurar a gente. Mas aí acaba machucando um pouco. Que ela às vezes segura com a boca mesmo ali, apertando. Né? Miúcha é meio doidinha. Não que ela seja brava ou agressiva. Então tem muita diferença em relação a tudo isso. Cada cão tem sua forma correta de fazer um determinado manejo. Nem todo cachorro precisa de corrente ou coleira. Tem cachorro que realmente precisa. Nem todo cachorro tem a necessidade de ficar 24 horas afastado de outros. E tem alguns cães que sim precisam. A que se colocar junto, briga. Tem cachorro que vive há 24 horas praticamente junto com outros. Não quer dizer que todos vão ser iguais. Nem todo cachorro que está na rua você pode chegar e colocar junto com outros. Que um pode acabar matando o outro, mesmo sendo de rua. Então, gente, são tantas coisinhas que a gente tem que analisar, pensar antes de fazer. Não é só porque fulano de tal pega todo cachorro e põe lá dentro da casa, que lindo. Só que vocês não sabem a despesa que a pessoa tem, o que a pessoa passa, como que é pra dormir, o barulho que é, problema com o vizinho. O retalho acabou de derrubar estranho, hein? Problema com o vizinho, né? Cachorro que às vezes vem com contaminação, doença infecciosa, acaba contaminando outros cães, né? Cachorro que às vezes briga, machuca muito. Então esse outro lado, tem gente que não sabe. Simplesmente vê bonitinho ali. Mas tem muito trabalho, muita responsabilidade ali por trás. Entendeu? E aquelas pessoas sofrem muito. Sofrem muito. E quando a gente fala pro pessoal ajudar as pessoas que ajudam os cães, é porque realmente tem despesa. Cachorro todo dia ele come, todo dia é despesa. Independente se tem raça ou não, todo dia é despesa. Então tem gente que não entende nada disso. Tem gente que às vezes fala algumas coisas que é só Jesus na causa, né? Esse cachorro mesmo tá aí. Acontece. Derrubou esse negócio, já bati. Deixa eu falar com vocês uma coisa muito importante. Olha só que situação. O cachorro, como vocês viram, já citei, ele se comportou bem no carro. Ele tava de boa com as pessoas. E chegando aqui em casa, eu coloquei o solto lá no lote, coloquei água, coloquei comida, mas deu pra ver que eu tava com mais sede do que fome. Né? Bebeu muita água e só comeu muito depois, mais tarde que ele comeu bastante. Gente, esse cachorro, se eu falar com vocês, vocês não acreditam, gente. Eu coloquei ali então, a caminha, aquela caminha, vocês sabem aquela caminha que abriu um pouco do lado? Aquela caminha eu coloquei ali fora pra ele dormir.
pus no lote. Eu não quis dormir no lote, não. Sabe por quê que eu não quis dormir no lote? Porque eu apagava a luz. Toda hora que apagava a luz, esse cachorro ficava com medo, gente. O cachorro tem medo do escuro. Vocês acreditam num negócio desse? O cachorro tem medo do escuro, gente. Teve que dormir praticamente a noite toda com a luz acesa. Era só apagar a luz, o cachorro desgramava, o Ivan e vinha aqui pra porta. Eu falei, eu não acredito num trem desse não, gente. O cachorro tá com medo do escuro? Não, não tem condição não. Aí eu peguei a caminha, pus a caminha bem ali do lado, perto da grade aqui, né? E abri o portãozinho ali e acendi a luz. Ele pegou e veio pra cá e ficou em pé na janela, querendo entrar aqui pra dentro de casa. Falei, não, mas a caminha tá aí, deita aí. Aí ele pegou e ficou lá e tal. E ficava olhando ali, na onde que Blanca tá, né? E deitou ali perto da grade. Aí eu peguei a caminha, puxei mais um pouquinho. E depois quando eu fui olhar, ele tá lá. Dormindo na caminha, enroladinho de boa, com a luz acesa. Fui lá, ó, apaguei a luz. Oh, meu Deus do céu, não passou 10 minutos. O bicho começou. Moço, falei, meu Deus do céu. O cachorro tem medo do escuro, meu Deus do céu. Fui lá acender a luz. Aí ele ficou todo agitadão, né? Todo liguei a luz, ele ficou todo feliz, né? Falei, moço do céu. Aí para e pensa, gente, pelo visto, esse cachorro, pelo comportamento dele, sei não, parece que esse cachorro era criado até dentro de casa, não sei. Ou então na hora que ele tinha esse cachorro, deve que tinha só um. E eu não sei. Só sei que o bicho não gosta de escuro, é tranquilo dentro de casa, é sociável com as pessoas. Pelo visto, é um petzão. E se ele foi abandonado, foi uma sacanagem. Porque... como é que... é doido, moço? Um cachorro com todo esse perfil, ele ia sofrer muito na rua. Muito mesmo. Infelizmente, né? Muito. Por isso que eu falo com o pessoal sempre. Gente, crie seus cães de forma que o cachorro realmente... Ele entenda que ele é realmente é um cachorro. Tem cachorro, muitas vezes, os tutores, às vezes, criam o cachorro de forma que se um dia acontecer uma guerra, acontecer um problema... onde não tiver ninguém para cuidar do cachorro, muitas vezes ele não vai sobreviver, ele não vai conseguir. É difícil. É difícil. Sendo que isso é uma coisa que a gente tem que pegar com Deus que nunca aconteça no Brasil, gente. E nesses outros países também é bom não ficar acontecendo também, não. Não é bom não acontecer guerra em lugar nenhum. Porque para e pensa comigo, cães que não são socializados com outros cães, quando acontece uma tragédia ou qualquer coisa assim, quem é que vai cuidar desse cachorro que tá preso? Quem? Se a pessoa não tem nem alimento pra ele mesmo, como é que ele vai cuidar dos cachorros numa época de guerra? Como é que ele vai cuidar? E se ele soltar, o que que acontece? Um cachorro pode matar o outro. Né? E aí? Como é que faz? Bomba comendo pra cá, tiro pra lá, e o bicho pegando. E aí? Como é que fica os cachorros? Né? Olha a questão aí dessa outra região aí mesmo, que no Brasil, que encheu de água. Teve muitos animais que morreram afogados, né? Muitos animais morreram porque estavam presos, né? E outros, mesmo soltos, a enxurrada carregou. Então, estava numa situação bem complicada. E apareceu ter gente falando que os animais tinham que era solto, isso e aquilo. Tá, tem que ficar. Mas tem muitos que não dá certo. Tem uns que se você deixar solto... ele acaba matando outros animais ou até mesmo outros cães. Tem cachorro que não é socializado, né? E também tem outros animais também que estavam presos, né? Questão de cavalo, de vaca, né? E acabou, infelizmente, não tem, dando tempo para poder tirar. Então, é difícil, né, gente? São situações complicadas. No caso desse cachorro, é um cão que ele deu para ver que é um cão de boa, mas eu tenho que tomar cuidado que eu tô analisando o cachorro. Eu tenho que ver se ele vai aceitar uma coleira. Acredito que eu acho que não. Pelo visto, eu acho que ele não sabe nem o que é uma coleira, esse cachorro, né? Não sei. Não sei. Porque se ele tá na rua e ele fugiu de algum canto, possivelmente ele ia sair com a coleira, né? Se ele tivesse quebrado uma corrente, por exemplo, ele estaria com a coleira no pescoço. Se ele é da casa de alguém, por exemplo, será que o cara não ia pôr nenhuma coleira nem pra segurar o animal, dependendo da hora? Então,
Sei lá, viu, cara? Porque o cachorro é de grande porte. De grande porte. Lá em Montes Claros mesmo, lá na casa do João e da Lud, eles estão com um filhote lá de cachorro de grande porte. Possivelmente, eu acho que o cão lá, ele vai ficar desse tamanho mais ou menos, né? Todo preto. Acho que é só o peitoral que é branco, parece, ou é todo preto mesmo, não lembro. Mas eu acho que vai ficar desse tamanho. Então, como que o cachorro vai ficar 24 horas sempre só solto e ser uma coleira sem nada? Daí tem que ser muito bem adestrado. Porque se uma hora sair pra rua, pode dar problema. Entendeu? Então, pela lógica, todo mundo que tem um cão de grande porte tem que passar por um certo manejo. Ou até mesmo um adestramento. Pra não ir para a rua. Senão, depois, pode dar um grande problema. Né? Então, esse cachorro tá aqui em casa. A gente vai procurar, continuar procurando o dono. A gente vai ver o que aconteceu, né? Enquanto isso, a gente vai estar cuidando na medida do possível, mas eu tenho que tomar um certo cuidado. Eu não sei como que é as brincadeiras dele, né? Porque o cachorro é grande, gente. Tô zoando, não. É grande. Né? Então, a hora que eu fico em pé mesmo, assim, a bicha é grande. A boca dele é grande. Então, tem que tomar cuidado. Porque tem cachorro que na brincadeira morde. Tem cachorro que às vezes fica muito afoito, correndo pra lá e pra cá e querendo morder, brincando ali e tal. Só que não tá mordendo de verdade. Né? Tem cachorro que é assim. Então tem que tomar muito cuidado. Eu mesmo coloquei a ração lá pra ele e afastei um pouco, que eu não sei qual que é a reação do cão. Porque tem cachorro quando tá comendo, você não pode nem chegar perto. Mesmo ele sendo manso. Tem cachorro que rosa, tem cachorro que vai pra cima quando ele tá comendo. Ainda mais cachorro adulto. Ué, num lugar desconhecido, a gente não sabe como que é a reação. Então tudo tem que ser avaliado. Ali tem que tomar muito cuidado porque ele tá solto. Então qualquer reação... aí é complicado. Agora, se ele tivesse com a coleira, tivesse na corrente, eita, não. Aí era mil maravilha que eu podia chegar perto e se ele tivesse alguma reação de uma vez, ele não iria me pegar. Agora ali, tá solto. Se ele for ter uma reação, aí o bicho pega. E pra pôr coleira nele, se não aceitar. Na hora que for pôr coleira e querer morder, e aí? Como é que vai segurar o cachorro? Que segura o cachorro é pela coleira. Ou então com um cambão. Mas pra pôr a coleira e segurar o cambão, tem que ter outra pessoa. Alguém pra segurar o cambão, né? Com responsabilidade, enquanto coloca a coleira. Tem como eu fazer sozinho? Tem. Eu vou fazer sozinho? Possivelmente sim. Né? Porque sempre essas coisas às vezes sobra pra mim mesmo fazer. Então eu tenho que segurar, vou ter que travar na perna pra poder estar fazendo. Só que aquela situação, se ele dá um pinote de uma hora pra outra, como ele é grande, ele pode até me derrubar. Então, vamos analisar isso aí mais pra frente e vamos ver como vai ser o manejo certinho que a gente vai estar fazendo com ele. Mas até então acredito que ele vai ficar solto mesmo ali. E à noite ele só fez barulho quando apagava a luz. Ele se comportou bem. Não quis ficar do outro lado, queria ficar aqui perto da grade, na caminha. Barão dormindo aqui dentro na caminha e lá fora dormindo na caminha também. Falei, oh meu Deus do céu. É difícil, gente. E falando em caminha, gente, aproveitando aqui, mandando um abraço especial, né, para o Natson, né, e também o seu parceiro de Montes Claros aí, o Paulinho, né, gente, que a André até comprou na mão, né, a questão da caminha e, porventura, infelizmente, aconteceu um problema que a caminha, ela descolou, né, descosturou ali do lado. Aí, entraram até em contato, né, com o Paulinho, explicou a situação, até mandei o vídeo e tal. E Paulinho pegou, gente, entrou em contato com o fabricante, foi todo um processo para poder estar resolvendo isso e tal. E vocês acreditam que resolveu lá e ele mandou, né, outra, certo? Que é aquela rosa que chegou, que vocês viram no outro vídeo que Natson tava. Não cobrou nem um centavo a mais, teve todo um trabalho para poder fazer tudo isso. Agiu, né, com total responsabilidade. E isso é muito importante, muito gratificante, que às vezes a pessoa compra alguma coisa em uma loja, um estabelecimento, às vezes dá um problema depois e o estabelecimento às vezes ignora, né? E aí tem que ver tudo também, né, gente? Tem que ver tudo, porque às vezes é o cachorro que mordeu e estragou, né? Às vezes foi o manejo que a pessoa fez e estragou, né? E tem aquela questão também, um problema que eu já vi casos que às vezes acontece, que a pessoa compra uma ração e depois volta para devolver a ração. Não tô falando lá, tô falando outros casos que já chegou pra mim em relação a isso. Mas às vezes o cara compra um saco de ração de 15 quilos, por exemplo. Dá pro cachorro. E depois fala que não deu certo e quer trocar a ração, que não deu certo.
E chega lá, levou 15 quilos, chega lá com 4 quilos. Ué, cadê o resto? Ou seja, depois que o cachorro coma a ração praticamente quase toda, que vai querer trocar. Então, é sem lógica, né, gente? É a mesma coisa a pessoa às vezes come o lanche quase todo pra no final do lanche falar que achou um cabelo e quer outro. Então tem que tomar muito cuidado, viu, gente? Coleira também tem que tomar cuidado. Tem gente que às vezes compra coleira e às vezes vai trocar, às vezes tá mordido, né? O cachorro ali, o outro que tava junto, às vezes mordeu a coleira. Às vezes a pessoa colocou a coleira de forma errada e o cachorro bateu a pata, mastigou um pedaço da coleira, estragou, entendeu? Então tudo é a questão do manejo, como foi manejado ali e por que que aconteceu aquilo. E a questão aí da caminha, tava de boa, normal, ela simplesmente abriu, eu filmei, mostrei, o fabricante entendeu que realmente ali ela abriu por causa do peso do animal, né? E acabaram mandando uma zerada. Olha que maravilha, né? Então tudo é conversado, tudo é explicado, tudo tem que ser provado. Não adianta eu falar, não, a caminha estourou por causa que tava isso, porque não sei o quê, porque não sei o quê. Não adianta eu ficar falando, eu tenho que provar. Eu tenho que provar, ué. É a mesma coisa, alguém às vezes mata uma pessoa. Aparece no vídeo lá, filmando, que matou alguém. E o que que aparece na notícia? Suspeito de homicídio. Suspeito de assalto. Suspeito de assassinato. Suspeito. Porque ninguém é realmente culpado antes que prove o contrário. Não é assim? Então a mesma coisa é as coisas que a gente compra. Se a gente compra alguma coisa e às vezes está com defeito, você tem que provar que realmente estava com defeito. Entendeu? Então você tem que mostrar tudo bonitinho que realmente veio danificado. Ou danificou ali, com mesmo fazendo uso normal, danificou, deu um problema. Então tu tem que provar bonitinho, não é só chegar e falar, porque tem gente que é assim, né? Já quebra o pau, já fala um monte de coisa, já não sei o quê, não sei o quê. Calma, respira, calma. O que é o problema? Ah, o problema é esse. É? Pera aí, me manda foto, me manda um vídeo, como que é isso aconteceu? Ah, eu não tenho foto. Ah, eu não tenho vídeo. Ah, eu não sei como que aconteceu, eu só sei que aconteceu, eu só quero que quero. Eu quero outro, eu não sei o que que tem, vou quebrar o pau, vou botar fogo nessa jossa, vou fazer não sei o que. Calma. Tá doido. Traz um chazinho de camomila aí, Tá doido, pra que isso? Tu? Traz uma água da colônia, traz um carmante, um mate-leão aí. Pra que isso tudo? Filma o negócio, pega o celular, ó. Filma tudo. É realmente aqui, ó, tá vindo aqui. Rompeu isso aqui, ó. Pouco tempo de uso. E aí o cachorro deitado, aconteceu isso. Manda. Simples. Tudo conversado, gente. O negócio se resolve tão assim. Não coloca, como se diz, a carroça na frente dos boi. Quando os negócios é conversado, é explicado, não tem problema nenhum. Agora, quando a pessoa viu lá que estourou, aí a pessoa já afirma alguma coisa que não é aquilo e pronto, como é que o vendedor vai trocar alguma coisa pra você não prova nada? Então, não tem como. Nesse caso aí, não. A gente mostrou tudo, mandou pra lá e aconteceu o quê? Eles nem tinham outra caminha lá, gente. Eles tiveram que encomendar em outro lugar, demorou pra poder chegar, pelo visto, né? Eu não sei se foi em outra loja, né? Ou o fabricante teve que entrar em contato com outra pessoa. Só sei que não foi só ir lá pegar. Deu trabalho, né? Deu trabalho, deu despesa pra eles. E mesmo assim, eles não cobraram nada em relação a isso. Então, Paulinho, ó, muito obrigado, cara, pelo profissionalismo. Muito obrigado pela atenção aos clientes, né? Natson, valeu mesmo aí por intervir, por enxergar junto aí, né? Que Deus abençoe grandemente sua vida, a vida de sua família, tá certo? Isso daí é muito bom. Deu um problema, entra em contato, explica, fica calmo, explica as coisas, né? Porque tem gente que tá acostumado a partir pra cima de uma vez, que um trem, ó, desse tamanhozinho vira uma bola de neve desnecessária. E depois a bola de neve tá rolando ali, pra parar uma bola de neve, ela só vai aumentando, não tem como parar mais não. Então é difícil, né? Então essa questão aí, a caminha, graças a Deus, foi trocada, tá aí novinha, né? Barão voltou a dormir na vermelhinha dele, que eu gosto bastante, certo? A outra, o cachorrão, que eu não sei nem que nome que tem, tá dormindo na caminha também, de boas aças. O cachorro que tem medo de escuro, misericórdia, né? E vamos ver quem é o dono desse cachorro pra poder tá pegando. Deus ajuda que corra tudo bem, né? E vou aproveitar esse vídeo aqui pra mandar um abraço
especial para Rosimeire. Rosimeire, um abraço, Rosimeire, muito obrigado. E Rosimeire, ela acompanha o canal, gente, há bastante tempo. E ela tem esse canal aqui, ó, o canal dela, como que é top, né? Ai, solucei. Vou deixar o like aqui. E eu vou tá deixando também o link do vídeo dela aí fixo também no primeiro comentário, tá bom? Você vai lá, clica, vai lá, se inscreva no canal dela, chega e ó, ó, clica aqui, ó, se inscreve, coloca todos para receber, né, as notificações do canal dela. E o seguinte, às vezes quando eu abro, por exemplo, o canal de alguém assim dessa forma, eu passo só uns trechos ou tiro o áudio, gente, para não dar aquele problema de conteúdo reutilizado, direitos autorais, tudo isso, entendeu? Então é por isso que muitas vezes eu faço isso, ó. Deixo rolando aqui um pouco, entendeu? Ó, ou então eu venho e tiro o áudio aqui, entendeu? Dessa forma aqui e tal, pra não ficar dando direitos autorais. Vocês estão entendendo? Então isso daqui é uma coisa que a gente tem que fazer desse jeito pra não dar direitos autorais, entendeu? Então a gente tem que picar um pouquinho o vídeo, entendeu? Bacana demais. Olha as roupinhas, gente. Bacana demais. Aí eu tenho que ficar picando, assim, senão depois dá problema. E outra coisa. Eita, não. Apareceu os bitcoins aí, ó. Tirar aqui os bitcoins. E ela até fez esse vídeo, gente. Ela até falou aqui do canal. Deixa eu ver. Teve uma parte aqui, ó. Que ela falou aqui do canal. Ó, mas aqui em casa também é, viu, Rosa? Aqui também é. Vacilar. Miúcha mesmo é a primeira. Miúcha, quando vacila, ela tá em cima, né? Ela vem mesmo, ela quer pular, ela quer brincar. Aí aqui, gente, ela falou do canal, ó. É, eu tô picando aqui justamente pra não dar o problema que eu tô falando com vocês, entendeu? Elétrica, principalmente a Jade é muito elétrica. Aqui, ela falou do canal aqui, ó, tá vendo? Olha lá, ó. Gente, quantas mães eu tô ali, tipo, correndo, né? Eu tô aqui acompanhando o canal Cães Brasil. Tá vendo que bacana, gente? Valeu, Rose! Valeu, Rose! Muito obrigado aí por citar o nome do canal aí no seu canal. Que Deus abençoe grandemente. Bom demais, Rose. Muito obrigado, viu, Rose? Muito obrigado. Esse vídeo, gente, eu vou estar deixando aí na descrição. Gostaria que vocês fossem lá e comentassem. É, comenta lá, dá uma força no canal dela. Porque a Rose é gente da gente, né? Gente simples, gente que gosta de tratar dos seus cães aí de uma forma bacana. Faz aí a questão do manejo responsável. Isso é muito bacana. Tá certo? Quando a pessoa cita, a pessoa comenta, eu sempre procuro mostrar aqui no canal em relação a isso, né? Só comenta no vídeo em relação, isso é muito bom pra mim e é bom pra pessoa também, porque a gente tem que ser grato, né? A gente tem que ser sempre grato, tá certo? Então, Rose, forte abraço pra você. Rose, se não for engano, você é da Bahia, não é? É isso mesmo? Comenta aí por gentileza, então fala um shorts aí, né? Se não for engano, eu acho que é da Bahia mesmo. Então, muito obrigado mesmo por estar participando aqui do canal Cães Brasil. Muito obrigado mesmo de coração, tá bom? E vou aproveitar aqui também aqui mandar um abraço especial aqui também para a Alice, né? Que ela mandou até mesmo aí as rações aqui pro canal e tal. Igual eu falei, tem gente que não gosta que eu receba as coisas, mas pode mandar, viu, gente? Pode mandar à vontade, porque eu fiz a caixa postal do canal. Foi pra quê? Pra que que eu fiz caixa postal do canal? Pra que que eu pago lá a caixa postal? Eu pago a caixa postal para receber as coisas. Se o pessoal quiser mandar qualquer coisa para os cachorros aqui, a gente recebe, né? Coleira, guia, peitoral, ração, petisco, herbal velho, qualquer coisa. Só que lá ficou pedindo o CPF, então é ruim, né? Então a gente fez aí a caixa postal. Todos os canais, muitos têm caixa postal. Para que que os canais têm caixa postal, gente? É para receber as coisas, não é?
Tem gente que acha ruim que eu receba as coisas, mas... como eu falei, pô nas mãos de Deus. Vou colocar aqui, ó, em relação a Alice. Cadê? Deixa eu ver aqui. Cadê? Deixa eu ver aqui. A Alice aqui, ó, gente, ó. Alice que é do canal Gatos em Minha Vida, né? Ela tá mostrando aqui essa questão. Alice que é lá da Alemanha, gente. Ela cria esse gato preto, tem mais outros gatinhos, né? Bonito pra caramba o outro aqui, ó. Né? Do lado também. E isso daqui é uma fonte, gente, com um sensor. Aí ela explica um pouco em relação a essa fonte. Eu não sei se vai dar pra mostrar um pouco aqui por causa da questão de direitos autorais, né? Mas olha que legal. Os gatos acabam entrando na frente da câmera pra você ver. Tá parecendo os cachorros aqui em casa na hora que eu vou gravar. Muitas vezes eu vou gravar, acaba entrando na frente da câmera desse jeito. Olha, sentou na frente. Niúcha que gosta de fazer isso. Eita, não vai sair daí não. Vai ter que tirar. Ué, o gato tá nascendo um fiapo de cabelo branco ali, ó. Ou então é do outro. Ué, agora fiquei com dúvida. Gato preto nasce cabelo branco quando tá ficando velho igual a gente ou não? O que vocês acham aí? Quem cria gato preto, comenta aí. Aí o gato tá aqui na frente. Olha como que é interessante, gente. Olha lá. Bacana demais, né? Olá, pessoal. Olá, pessoal. Meu nome é Alice. Eu comprei essa fonte aqui para os meus gatos. Tem três dias de capacidade de não tem fio. Aí eu vou ter que pular aqui um pouquinho por causa de direitos autorais, viu, gente? Olha como que é interessante. E o gatinho já fica curioso querendo ver as coisas. Ela vai na frente e começa a funcionar. Da hora demais, né? Muito bom. Pelo visto, de acordo, o gatinho chega ali, o sensor aciona. Bacana demais, né? Então, gente, quem cria gato aí, quiser ver o vídeo completo, eu vou estar deixando aí no comentário fixado, juntamente aí no primeiro. O primeiro aí junto aí com o vídeo da Rose, beleza? Vou deixar um videozinho em cima, outro videozinho embaixo. Você clica num, vai lá, visita o canal e clica no outro também, vai lá e visita, beleza? Isso daí é muito bom. Isso daí é muito importante. Inclusive mesmo essa fonte de sensor, pessoal aí que cria gato, com certeza isso pode ajudar muito, né? Tô doido pra poder ver tudo, mas eu não posso ficar assistindo tudo aqui, senão depois dá problema. Então eu vou deixar o link aí pra vocês assistirem o vídeo completo aí da Alice, tá bom? Então, gente, é isso. Passando aqui pra falar com vocês um pouquinho em relação à questão aí do cachorrão, que na verdade tem comportamento de um cachorrinho, né? Agora de dia a gente vai conseguir ver ele melhor, né? Porque todas as imagens que a gente viu dele foi à noite. Eu vi ele na rua lá à noite. É, a moça que mandou o vídeo também foi à noite. E a gente pegou ele à noite. Agora, próximo vídeo vai ser imagens dele durante o dia. A gente vai ver realmente como o cachorro é durante o dia. Tá certo? Tô querendo tentar dar um banho nele. Vamos ver se vai dar certo, né? Tem barão também que vai ter que tomar banho hoje. Barão foi lá pro lote, rolou, sujou tudo. Vai ter que tomar banho. Então vou agilizar aqui pra hoje ainda, na parte da tarde, dando certo. É, conseguir dar banho nos cachorros, vocês vão estar acompanhando, tá bom? Aí eu vou estar aguardando vocês aí no próximo vídeo. Então, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Todos vocês que gostam de vídeos longos, que Deus abençoe grandemente a vida de todos vocês, porque assistindo os vídeos longos, isso daí ajuda bastante o canal e tem como também vocês entenderem bem mais do que eu chegar aqui em um minuto e falar um monte de coisa, cortar, tchup, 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 e acabou. Igual shorts, que o pessoal usa muito é shorts, né, hoje em dia. Mas não dá pra gente explicar nada.
Eu vou mostrar um negócio, por exemplo, do canal de alguém, não tem como eu falar muita coisa. E aqui, só pra vocês terem noção, eu falei bastante coisa, ainda apresentei dois canais aí pra vocês estarem visitando, né? E também expliquei várias coisas aqui. Então tudo é conversado e eu prefiro conversar assim com vocês, ó, o pessoal participando, né? Deixando aí o like. Quem não clicou no joinha, clica no joinha para poder estar fortalecendo. Compartilhe o vídeo se for possível. E desde já, ó, que Deus abençoe grandemente. Tá bom? Te espero no próximo vídeo. Fica ligadinho aí, ativa aí as notificações, né? Dá uma olhadinha nos outros vídeos anteriores para vocês ficarem por dentro de tudo que tá rolando. E no próximo vídeo, dando certo, a gente vai tentar dar um banho no cachorrão. E também tem aí o Barão que vai tomar banho também, que tá precisando. E Larica também, só que Larica demora mais. Tem que usar soprador, às vezes secador também, né? Então demora um pouquinho e ela tem que tomar banho. Então é isso. Gente, fico por aqui. Um forte abraço. Espero que vocês tenham entendido o conteúdo. Espero que vocês tenham clicado no joinha. Que Deus abençoe todos vocês que acompanharam até o final. E te espero no próximo vídeo. Tamo junto, gente. Tchau, tchau. Francisco, aqui é tua seguidora. Eu agora troquei, agora eu não dou mais ração, eu faço a comida deles aqui nessa panela de pressão elétrica. Eu acho super econômico porque ela não gasta muita energia, né? Porque se fosse para fazer comida para eles todo dia no gás também não ia dar. São 5 cães, 2 de porte grande e 2 de porte pequeno e 3 de porte pequeno, desculpa. Só que um não come comida, um, que é uma idosa que eu tenho, que já tem 16 anos, ela come ração, é a única. Ela e os gatos, né? E o resto come comida aqui, 6 litros, eu faço, dá pra fazer duas vezes a comida pra eles. E assim, é uma opção muito boa, e pra mim, sai barato porque eu economizei bastante na agropecuária, né? Achei bem interessante, ó. É uma panela de pressão elétrica muito boa. Que eu faço tudo, ponho meia hora, ponho arroz, ponho legume que eu sempre vario, né, os legumes deles, e sempre também coloco uma proteína, né, eu vejo o que tá na promoção do mês, se é rim, se é fígado, se é dorso, só evito com osso, né, coisa com osso, assim, atiro só o osso, o dorso que não, né, o dorso ele se desmancha, mas o pé eu já evito. Só se for pra fazer, pra triturar ou dar cru, né? Fica maravilhoso. Eles adoram.